Je te salue, Marie, fille choisie du Père éternel. Je te salue, Marie, mère admirable du Fils. Je te salue, Marie, épouse très fidèle du Saint-Esprit. Je suis tout à toi, et tout ce qui est à moi t'appartient, mon bien-aimé Jésus, par moyen de Marie, ta Sainte Mère. Então é aqui o vale. Vamos ver o que me espera. É bela, não é? A imagem é bela, não é? Ah, sim, claro, a imagem. Essa veio de Portugal. Há quem acredite que ela foi trazida na frota de Pedro Alves Cabral. Mas eu não acredito, estando ela em tão bom estado, não acha? É comum que lendas sejam criadas a respeito do sagrado. Ah, mas muitas vezes coisas encaradas como lenda traz verdades reveladoras do sagrado. Enfim, nunca saberemos, não é? É, tem razão. Vejo que vós me ser jesuíta, certo? Oh, me desculpe. Padre Manuel da Companhia de Jesus. Frei Nuno José. Só de Jesus. É, embora eu ande sempre na companhia dele. Oh, me desculpe, eu não sei porque é que eu digo essas coisas. É, vejo que é um viajante. Venha comigo, eu tenho pão e vinho. Venha. Não, obrigado, não precisa se incomodar. Acredite, é o melhor vinho do vale. E o senhor não achará outro melhor por aqui. Venha, venha. Venha. Manuel, eu vejo que há uma singularidade na composição do vosso nome. Juan Manuel é espanhol, não é? Na realidade é uma junção dos dois nomes, da minha mãe, que era espanhola, e do meu pai, que é português. Ah, isso faz sentido. Vejo que o senhor me disse que veio de Portugal. Como o senhor veio parar aqui? Eu nasci aqui, na capitania de São Paulo e Minas de Ouro. Mas fui para Coimbra estudar e me tornei um padre da Companhia de Jesus. Há alguns anos retornei ao Brasil e desde então estou a serviço de Dom Alfonso. Ah, o bispo de Lisboa.
Sim, ele está aqui para ver Dom Almeida, o Conde de Assumar. Eu estou hospedado na fazenda de senhor Sebastião Fernandes. Ah, o senhor Fernandes. Algum problema? Não, digamos que ele não é um dos nossos mais devotos, não é? É, pode ser. Eu ouvi falar que o povo dessa região é um povo muito simples, mas um povo muito devoto. De fé, o senhor quer dizer. Há uma profecia de um velho frade para o povo dessa região de que muitas bênçãos viriam sobre este lugar. Eu não chamaria isso de fé. Eu chamaria do quê, Padre Manuel? Crendices, histeria. Crendice? O senhor está insinuando o quê, Padre? Todos os seus estudos, estes anos, como o tornaram tão descrentes assim? Convenhamos, Frei José. Esse povo humilde e sem instrução precisa se apegar a alguma coisa para encarar essa dura vida que levam e sobreviver a ela. O senhor me entende? Padre Manuel, Deus escolheu as pessoas consideradas loucas para confundir os sábios e os consideradas fracas para confundir os fortes. Bem, as horas já vão se adiantando. Eu devo voltar para a fazenda, já deve estar dando pela minha falta. Obrigado pelo aperitivo. Vinho, né? Diga-se de passagem. É, eu já tomei melhores. É, na Europa tem bons vinhos, eu quero admitir. Mas o meu não deixa a desejo. É razoável. Pode entrar. Dá licença. O senhor pediu para ver se o padre está precisando de alguma coisa. 3 dias aqui dentro desse quarto. Diga-lhe que estou bem, não precisa se incomodar. Quer saber também se o senhor não vai lá na festa do conde? Olha, eu estou muito cansado, estou indisposto. Diga que eu vou ficar por aqui. Mais tarde irei ter com o bispo. Sim, senhor. Senhora! Minha senhora! Onde vai? Senhor Fernandes? Padre Manuel, sente-se, me acompanhe no café. Com licença. Cansado demais, padre? Eu acho que eu peguei no sono além da conta. Percebi. Dormistes o dia todo, mas eu me preocupei para que ninguém lhe incomodasse. E sinta-se à vontade na minha casa. É muita generosidade de vossa parte. É uma pena que não tenha ido na festa do Conde de Assumar. Eu não sou muito de festas, eu tenho costumes mais reservados. Entendo. E o senhor gosta de peixe? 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 Pescado que vive nas águas a nadar? Ah, sim, claro. Ótimo, pois teremos bastante por esses dias aqui em casa. Trouxe muitos que sobraram da festa do conde.
Mas eu vou indo, Padre Manuel. O senhor dormiu o dia todo, mas eu ainda preciso também descansar. Passar bem, fique à vontade. Muito obrigado. Eu vou continuar os meus estudos. Mas eu nunca vi tanto peixe na minha vida. Era peixe demais. E o mais espantoso é como é que esse montão de peixe foi parar lá na festa. Vocês estão acreditando nisso mesmo? Eu acredito, o Domingo falou. Rapaz, e eu vi a imagem. Ela estava lá na casa do meu Felipe. Mas será que ela era mesmo? E haverá de não ser? Mas... como aquele mundaréu de peixe foi parar no barco de um Felipe, um João e um Domingo? É verdade, menino. A Santinha é poderosa. Santinha? Eita, fora de nós. Que história é essa? Com licença, padre. Seu padre, o senhor me dá licença? Eu tenho que fazer um monte de coisa, viu? Malvina! Mas, Messias, vai na casa do seu Felipe hoje? Ai, a Vera de não ir, depois do milagre da Santinha? Ah, eu vou é todo dia. Olha, hoje vai ter terço. Aproveita e leva sua menina. Quem sabe a santa consegue fazer ela enxergar. Ave Maria, será? Ué, depois do barco cheio de peixe, qualquer milagre pode acontecer. Verdade, as coisas de Deus é um mistério. É. Gente, vamos lá na casa do Nho Felipe. A Santinha tá lá, vamos lá ver ela. Mas não é perigoso não, Serafim? Que nada, Marvina. Bora rápido que ninguém vai ver nós. Bora. Vamos. Atrás da gente, padre? É, padre, por que o senhor tá atrás de nós? Eu ouvi vocês falando que iam na casa da tal da imagem. Eu queria ver por mim mesmo. Eu posso ir com vocês? Ah, não dá um susto desse, nossa. Então vamos lá. Vamos. Vamos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que a fé tá crescendo mesmo. Primeira vez que parece um padre aqui. O senhor vai rezar a missa? Não, não é bem assim. Eu vim apenas por curiosidade. No começo é assim.
curiosidade. Aí depois... Já que é assim, mate minha curiosidade. Como é que essa imagem veio parar aqui? O padre lembra da ameaça que seu Dimas fez. Se não tivesse peixe na festa do conde? Ah, me lembro sim. Foi assim. Num dia de pesca, no rio sem peixe, eu, Domingos e o Felipe, a gente saiu pra pescar. Eu disse, não tem peixe nenhum. Já estou cansado, cara. De novo? Vou embora, Domingos. Domingo. Faz muito tempo, ó. Essa água não tá pra peixe, não. O melhor é a gente fugir mesmo. Já estou cansado desse lugar. Puxa, puxa. Joga pra lá, Domingo. Nada de novo, João? Meu Deus, o que será da gente? Oh, meu Deus. Ajuda nós. Vamos lá. Tem uns pontos bons ali na frente, ó. Peguei alguma coisa aqui. Tá pesado. O que é isso? Põe no fundo da canoa, vamos ver o que é. O que é isso aí? O que é isso, João? Deve ser rosco? Parece um corpo do meu. Corpo? Vai. Isso aí? Põe no bico da tarrafa aí, desenleia aí, desenleia da tarrafa aí. Ui, tira, João, tira. Isso aqui é um copo de uma santa, Domingo. Vai, santa. O que tá fazendo isso aqui? Nós estamos precisando é de peixe. Jogar de novo nos adultos. Vamos achar peixe nesse rio. Nesse rio há de ter peixe. Thank you.
milagre, cara. É um milagre. Vamos lá. É um milagre! Da Conceição Aparecida encheu nosso barco de peixe e livrou nós de uma tragédia. Ah, entendi. Vós Missê não parece acreditar muito em mim, não. Mas é verdade, seu padre. João, vamos começar o terço? Vamos, já tô indo. O padre não vem? Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Posso saber o motivo dessa inquietação, homem? Esse lugar é muito estranho. Como que vós Missê consegue viver aqui? Tudo isso por causa do milagre das velas, não é? Suposto milagre. Vós Missê presenciou um suposto milagre, agora sua mente luta contra os seus olhos. Essa é a verdade. Aquilo pode ter sido qualquer coisa. Como o quê? Ah, o vento pode ter esmaecido as chamas, quando ele passou as chamas afloraram novamente. Me explique melhor. Olha, Frei, as pessoas enxergam o que querem. E a imagem pode ser apenas um pretexto. O senhor precisa colocar um pouco de juízo na cabeça desse povo cheio de superstição. Ai, padre. Jacinta! O que aconteceu? Ana! Eu tô vendo! Eu posso enxergar, Frei José! Frei José, Jesus é maravilhoso! Virgem Santa, louvado seja Deus! Obrigada, Nossa Senhora! Obrigada, meu Jesus! Eu não sei nem o que eu faço com essa vassoura. É, Padre Manuel, mais um suposto milagre. Onde vós Missê vai? Mãe Aparecida, bendita Mãe de Deus, olha para nós que somos filhos teus. Mãe Aparecida, bendita Mãe de Deus. E esse foi o primeiro milagre de Nosso Senhor Jesus Cristo. Igual o milagre da Santa? A Santa não faz milagres. Mas o Nosso Senhor faz. Sim, só Ele tem o poder de realizar grandes milagres. Mas o padre diz que a imagem da Santa é a imagem da Mãe do Nosso Senhor. É, a Virgem Maria é a Mãe de Nosso Senhor Jesus Cristo. Então ela pode pedir o que ela quiser que ele faça. Sim, mas isso é outra coisa. Mas a minha mãe pediu para ela. E o milagre aconteceu.
Bem, bem, criançada. Está encerrada a aula. Podem brincar. Ei, padre. As crianças estão ensinando catequese para vós me ser. Não diga bobagem, minha senhora. A devoção à imagem da santa expressa a simplicidade de vocês, que precisam se apegar a alguma coisa, já que não têm uma fé esclarecida pela razão. O que me preocupa é a proporção que isso está tomando, sabe? Mas, padre, não é estudo, não é cabeça, é coração, padre. Me admira vós me sei ignorar que é na simplicidade que Deus revela grande mistério. Minha gente, eu tava lá quando aquela menina cega foi curada. E muito mais gente foi curada também. É por isso que eu repito a palavra de Dom Felipe. É tempo de esperança. Esperança? E nego sabe lá o que é isso? Quer falar de esperança pro preto? Mas Justina, me diga uma coisa. De que cor que é a santa? Hein, Justina? De que cor que é a santa? A santa é pretinha que nem nós. Ela veio pra gente também. Pra lembrar que preto tem que ter fé. Que preto é filho de Deus. Por que o padre não gosta da santa? Como é que eu não gosto da santa, minha querida? O senhor não acredita nela? Eu acredito que vós me sei e vosso pai acreditam. É porque eu converso com ela às vezes. A imagem não fala. Mas ela fala, não igual a gente, mas eu escuto. Ah, é? E o que ela diz pra você? Fique tranquilo, padre. Ela gosta do senhor. Ela disse que foi ela que trouxe o senhor para cá. Você é uma menina muito esperta. Meu irmão André pediu para entregar para o senhor. Ah, muito obrigado. Guardarei com muito carinho, viu? Ah, essas coisas me comovem. A fé do povo, os milagres que Cristo faz através da sua Santa Mãe. Me sinto abençoado de presenciar tamanhas maravilhas. Devo concordar, Frei. Eu nunca fiquei tão impressionado. Eu gostaria de ter essa fé inabalável dessas pessoas. Mas veja só. Que irônico, logo eu, um padre jesuíta, não consigo. Padre Manuel, vós mecê tem que entender que o maior milagre não é o cego ver. O maior milagre não é o paralítico andar. O maior milagre é quando a fé desperta um coração adormecido. O resto é consequência, padre. Apenas consequência. É, vós me ser um homem de fé. Seu Felipe, vem depressa. O Andrezinho só tem meu filho. Ele tá ardendo em febre. Virgem Santa. Pai, você trouxe o padre? Sim, filho. O padre já está aqui, querido. Padre, a Santa pediu pra falar. Calma, filho. Melhor você descansar um pouco. Ouça teu pai, pequeno André. Poupe suas forças. Já, já, o Frei José estará aqui. Eu tenho certeza vai ajudar você a ficar bom.
Frei José, faça alguma coisa por esse garoto. Padre Manuel, agora está tudo nas mãos de Deus. Deixa eu colocar uma compressa. E então? Eu não sei. Eu não quero nem pensar no pior. Que a mãe dele foi a mesma coisa. Ele é tão novinho. Oh, meu Deus. Tadinho do meu neto. Deus Pai Todo-Poderoso, peço-vos que incline vossa benevolência e misericórdia sobre este garoto. Não permitais que esse mal lhe arrebate a vida. Ele é a luz de sua família. Tende compaixão de seu pai, Felipe, um homem de tanta fé. Tudo isso vos peço por nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Vós me entrar para dar extremo unção pro Andrezinho. Acho que ele não vai aguentar. A senhora pode me ouvir? Eu sei que eu tenho sido muito resistente até agora. Minha Virgem Santíssima, Santa Mãe de Deus, eu preciso muito da vossa ajuda. Vossa imagem apareceu nessas águas. Eu vos peço que pela essa mesma água alcance a cura de uma criança inocente. Por ela, pelos seus pais e por mim mesmo. Eu creio, meu Deus, mas aumentai a minha fé. Que não acreditava, Frei. Minha Santinha! Santa, realmente milagrosa. Perdoe-me, meu Deus. Meu neto! Você é tão incrédulo. Perdoe-me, meu Deus. Nossa Senhora da Conceição Aparecida! Viva!